Gente, olha aqui de novo com mais um vídeo para você, o passo a passo dessa fogueirinha que fica lindo na unha, em adesivos de unhas. Para você que não sabe, não tem a ideia de como fazer um desenho fazendo adesivo de unha, para iniciante, né, gente? É uma ótima ideia aí. Fica comigo aqui, assista o vídeo até o final e veja como é fácil fazer, tá? E convido a quem não é inscrito no meu canal, que já se inscreva aí, que gosta, né, desse tipo de conteúdo, que quer ganhar uma renda extra. E vamos lá! E a gente vai começar, meninas, com o lado contrário do boleador, faz esse ponto, e com a ponta do boleador fino, você faça tipo uma gota, ainda com a tinta molhada. E a cor que eu usei foi a tinta de tecido ouro, né? 505. Feito isso, a gente vai pegar o laranja, 517, tinta de tecido também, e fazer esses traços do lado, né, ao redor, bem devagar, com muita calma. Faça o traço no meio, corrija onde ficou mais claro, para virar o foguinho. Muito fácil, é só ter muita calma e leveza na mão. O próximo passo, a gente vai pegar o marrom, 531, e fazer os pauzinhos, né? Faça esse, depois você faça esse também. Feito isso, faça um no meio, que é para ficar o desenho dos pauzinhos da madeira, né? A madeirinha da fogueira, aliás. Aí faça outro assim, muito simples. Vá preenchendo logo, igual eu tô fazendo aí, para ficar tudo cheinho. Que a gente vai usar uma tinta mais clara, que é o Siena Natural Fume 539, que é uma cor mais clara. A gente vai contornando, fazendo o detalhe na madeirinha, né? Muito simples e fácil. Quem tá achando fácil aí fazer a fogueirinha, o desenho, né, da fogueira, já diga aí nos comentários, tá? Compartilha esse vídeo com as suas amigas que querem aprender também, não sabe como começar, né? Que esses vídeos, né, meninas, que eu faço são para iniciante. Então, é uma ótima ideia para você que está querendo aprender a fazer adesivos e ganhar uma renda extra. E aí, quem não é inscrito no meu canal, aí se inscreva já. E gosta, né? E quer aprender, se inscreve aí. E muito obrigada a todos que assistiram o meu vídeo até o final. E eu espero você no próximo vídeo. Beijos!